São cinco, idiota. Põe isso aqui na mão. Põe isso aqui na mão. O quê? Tá me mentindo! Tá fazendo magia! É mentira! É mentira! É, já foi. É mentira! Põe em cima agora esses dois. Não tem nada na boca. Bate aqui. Bate, bate aqui. Bate aqui. Bate aqui. Cadê uma filma? É o forno! Para rápido. Apanha rápido esse novo. Aqui. Só um som. Pega aquele. Vem.